Fala galera, bem-vindo ao canal Sabia Dessa, o seu canal de curiosidades. E hoje nós separamos para vocês um top 5 com erros em filmes. E o primeiro filme da lista é Piratas do Caribe: A Maldição da Pérola Negra. Quando o capitão Jack Sparrow grita, ao convés de seus cães indecentes, é possível ver um cowboy à esquerda do fundo da cena olhando para o mar. Não sabemos como esse erro conseguiu passar pela edição o cilindro de gás na carruagem de gladiador. Durante a batalha de Cartage um dos pontos altos do filme, uma carruagem bate contra a parede e tomba, revelando um cilindro de gás escondido na parte de trás, sendo que a propulsão a gás só foi inventada muitos e muitos anos depois da época retratada no filme. O Stormtrooper que bate a cabeça em Star Wars. Esse é um erro clássico do cinema. Podemos ver claramente o Stormtrooper da direita batendo a cabeça no batente quando está saindo da sala de controle da Estrela da Morte. Quarto erro da nossa lista é o filhote de guaxinim que se teleporta inexplicavelmente em Bambi. A cena parece ter sido consertada nas versões para DVD, mas na fita VHS original é possível ver o filhote de guaxinim sendo lambido se teletransportar. E o último erro da nossa lista é a figurante que sai correndo para pedir ajuda mas desista em 10 coisas que eu odeio em você. Na cena, Bianca acerta o professor de educação física acidentalmente com uma flecha. Uma aluna corre para pedir ajuda. E depois de achar que está fora de cena, ela simplesmente para de correr e ainda olha para a câmera. Então pessoal, gostou desse top 5? Espero que tenha gostado. Esse foi uma primeira parte, nós faremos outras partes e vamos deixar o link aí na descrição quando estiver pronto, ok? Então peço a você que deixe seu like, deixe seu favorito e inscreva-se em nosso canal. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!